Legal. Hello guys, welcome to my Minecraft Let's Play. Today we are going to be mining for diamonds. Essa base parece segura. Retiro o que eu disse. Ela vai cair. Minha Nossa Senhora. Ela vai cair. Que sorte eu tenho. Muita habilidade construtiva. Amém. Bastante alto. Eita. Parece que alguém morreu pulando daqui. Oh, nigga! Me ajuda a deixar o pilar mais forte. Calma, a cinta é bom. Tira a madeira. Tira essa ponte. Se o deles cair, nós vamos cair também. Já era. O golem vai morrer. Não temos mais proteção. Ai. What is that? What the fuck is that? I'm joking. That's not bad. That's the break. That's bad. Michael Jackson. Realmente
realmente não sei como estou vivo. Então foi isso, pessoal. Ainda tenho arquivos de edição do jogo. Comenta para a parte 2. Obrigado pelos 90 inscritos.